como gari, eu começo a ver as ruas como uma de um modo diferente, né? Começo a ver essa divisão que há dentro das ruas, essa marginalização que há, os preconceitos, e começo a tornar isso poético dentro de mim e comecei a espalhar pela cidade, né? A figura do índiozinho, que era repovoar uma cultura que havia sido destruída. Singulares, quinta, 8h30 da noite.